Rodeada de montanhas. Os habitantes desta cidade, embora pobres, vivem felizes e contentes, pois trabalham todos os dias nos campos. Papai, estou com medo. Oh, isso deve ser um terremoto, meu filho. Desta cidade ouçam com atenção. Viemos aqui para ajudá-los e com nossa ajuda poderão enriquecer e ser felizes. Agora aproximem-se. É melhor nós irmos. Mas... eles devem ser muito gentis para quererem nos ajudar assim. Olhe só como é grande! Ouçam todos, a partir de hoje, todos irão trabalhar para nós. Então serão felizes se trabalharem bastante e obedecerem as nossas ordens. Caso contrário, destruiremos todos vocês. Gorgo! Doutor Zé. Mostrarei a eles um pouco do meu poder. Este é meu olho vermelho, que pode destruir tudo com seu raio luminoso. Meu olho amarelo transforma tudo em gelo. Doutor Zero, demonstre o que pode fazer com o raio de seu olho verde. Ah, muito bem. Olhem bem. Vou lhes mostrar. Zero! Agora já sabem, aquele é o Dr. Zero. O Dr. Zero é o maior cientista do mundo e controla o destino de toda a Terra. A partir deste momento, vocês têm a sorte de poderem trabalhar para ele. Se trabalharem bastante e obedecerem, prometo que cada um de vocês que são pobres e infelizes hoje serão ricos e felizes amanhã. Ai! Não pode fugir. Se fizer isso, será destruído. Voltem-se e recuem. Caso contrário, atiraremos. Não sei quem vocês são, nem de onde vieram, mas queria que nos deixassem em paz. Até vocês chegarem aqui, vivíamos em paz e felizes.
Não queremos suas riquezas, nada de vocês. Só queremos viver em paz. Desapareçam daqui. Todos nós iremos para um lugar nas montanhas onde poderemos viver em paz. Não devia ter atirado no pobre velho. Cale a boca e volte para a sua aldeia. Ou nós atiraremos em você como fizemos com o velho. Tome cuidado para não deixar que fujam. Sim, pode contar comigo, Dr. Zero. Desta nova base, iniciaremos a conquista do mundo. Nosso robô gigante já está terminado. Estará terminado em breve. Quero o robô terminado o mais depressa possível. Com este novo robô gigante, poderemos facilmente conquistar o mundo. Providenciarei para que terminem logo. Por enquanto é só, Gorgon. Sim. Tiveram dias de escravidão. Trabalhavam sob o sol inclemente e sob os ventos gelados do inverno para cumprir as exigências do Dr. Zeb. Papai! Olhe, o seu novo império está quase terminado. Sei que há sobre meu novo robô gigante. Senhor, está quase pronto. Na verdade, ele já está ali. Muito bem. Apresse-se para acabar de uma vez, Gorgon. Sim, senhor. Fiquem todos, trabalhe mais depressa. Ah, ajudem-me. Parem! Parem! Não aguento mais. A continuar trabalhando aqui. O Dr. Zero é simplesmente um demônio. É pior que o demônio. Não trabalho mais aqui. Calados, tratem de trabalhar. Vamos, vamos. Não trabalho mais. Não tem mais utilidade para nós. Leve-os daqui. Sim, senhor. Está bem, homens. Se não quiserem receber o mesmo, voltem para os seus trabalhos. Ei, vocês aí. Vamos, trabalhem, vamos. Vai. Doutor Zero, está tudo preparado. Sim, excelente. Use o raio B2 no primeiro homem. Sim, farei isso. Ligue o botão A, depois o botão B, depois o B2. Que botão B2 é esse? Ativa o desintegrador elétrico quando ligado. Nova invenção do Doutor Zero. Bela invenção. Excelente. Deixarei você continuar com a operação. Tenho muito em que pensar. Não me atrapalhe. Sim, sim. Meu novo robô gigante terá 60 pés de altura. Poderá voar pelo espaço e mover-se no mar a uma profundidade fantástica. O arpão que carregará poderá destruir edifícios. Com este robô eu conquistarei e dominarei o mundo. Nada além da minha Torre Zero ficará de pé. Muito breve todos os povos do mundo se curvarão diante de mim. Serei o Gengis Khan da história moderna. Zero! Olá, filho. Outro dia terminou. Senhor, por favor. Por favor, onde está meu pai? Diga-me, ele não voltou com o senhor hoje. Onde está ele? Natália, seu pai foi...
que aconteceu com ele? O que aconteceu com ele? Natália e seu pai trabalhou muito bem, mas eu receio que ele... Se continuarmos assim, seremos todos mortos, é claro. Precisamos pedir aos moradores do outro lado da montanha que nos ajudem. Temos que fugir daqui. Sim, mas eu tenho uma ideia. Agora! Temos ordens formais para atirar em quem tentar fugir. Mas os aldeões estão muito assustados. Não pensarão em fugir daqui. Ah, tem razão. Vamos voltar e dormir. Imaginado que tentar fugir daqui seria suicídio. Papai! Meu filho! Leve este louco daqui e prenda-o. Deixaremos o filho trabalhando no lugar dele. Faça o que eu disse. Não pode fazer isso. Calado! Papai! O robô está pronto? Sim, senhor. Os aldeões estão obedientes? Sim, sim, certamente. Ótimo. Termine o robô gigante o mais depressa possível. Menino, cuidado. Isso é uma chapa de antigravidade. Não derrube. Vamos. Socorro! Socorro! Oh, pegue aquela chapa. Não se preocupe com coisas triviais como esta. É uma das placas de antigravidade que usamos para tornar o robô gigante mais leve. Não se preocupe com isso. Ainda temos muitas. Ajude-me, por favor. O que poderia ser? Ligue a televisão, Terry. Certo. Oh, vejo uma criança. Esquisito. Por que está flutuando no ar? Está desmaiado. É melhor trazê-lo para dentro. Sim. Veja, está cortando. Doutor Zero é o culpado. Doutor Zero? Senhores, estamos aqui para discutir um problema muito sério. Eu vou chamar o Dr. Steele para nos fazer um resumo. Dr. Steele, por favor. Um dos mais infames cientistas do mundo nos últimos 40 anos ainda está vivo. E esse homem é o Dr. Zero. Como é isso? Dr. Zero ainda está vivo? Ora, mas isto é ridículo. Mas é verdade. Anos atrás, o Dr. Zero e suas forças tentaram em vão conquistar o mundo. E todos pensaram que ele houvesse sido morto. Mas agora ele reapareceu. E o que é pior? Depois de 40 anos, surgiu com novas forças para tentar conquistar o mundo. Acho difícil acreditar nesta história. Ele escravizou uma cidade inteira nas montanhas, onde está construindo sua nova base e onde prepara uma nova arma mortal para conquistar o mundo. Parece fantástico. Recolhi uma criança que escapou da aldeia e ela me contou tudo isso. Fiquei tão surpreso quanto os senhores estão agora. E agora, senhores, quero mostrar uma coisa. O que é isso? Não passa de uma chapa de ferro. Há alguma coisa de especial a respeito disso, Dr. Steele? Ah, sim. É uma chapa especial antigravidade que pode reduzir com facilidade o peso de qualquer objeto. Senhores, o único homem capaz de produzir esta chapa é o Dr. Zero. Dr. Steele, contamos com o senhor para destruí-lo. O Dr. Zero deve ser destruído imediatamente. Ajude-nos, por favor, Dr. Steele. Mas isso é muito estranho. Estamos voando há muito tempo e não consigo ver o menor sinal da aldeia de onde o menino fugiu.
Espere, papai. Eu coloquei todas as informações que o menino nos deu sobre a aldeia no computador eletrônico. E ele poderá fornecer a posição certa. Claro que vamos encontrar. Vamos encontrar seu pai e ajudá-lo a fugir. Espere só mais um pouco. E tome. Se você comer isso aqui, vai ficar tão forte e bonito como eu. Senhor Estilo, a localização foi encontrada. Mostre no mapa. É aqui. Ah, fica no meio oeste. Muito bem, Terry. Vire o supercarro cerca de 90 graus. Certo. Doutor Zero, esta será sua fábrica subterrânea muito bem localizada. Você escolheu uma localização excelente. Ótimo, vamos voltar à superfície. Doutor Zero, a sua nova base de operações está terminada, afinal, e poderá iniciar seus planos para conquistar o mundo. Eu tenho uma pergunta. Qual é? Que pensa fazer com os aldeões idiotas agora que a construção está terminada? Livre-se deles. Se os deixamos com vida, poderão falar na existência de nossa base secreta. Isso não nos interessa. Elimine-os com o raio B2. Deixe comigo. Com o desintegrador será muito simples. Ah, Doutor Zero, faremos isso hoje à noite. Hoje à noite será o fim de vocês todos. Acabamos de fazer o trabalho, mas eu estou assustado com o que nos poderá acontecer. Assustado com o quê? Quando o Dr. Zero chegou aqui, prometeu riquezas a todos nós se trabalhássemos para ele. Acha que ele estava mentindo, não é? Acho que disse aquilo para nos obrigar a trabalhar para ele. Agora que não precisa mais de nós, vai encontrar um meio terrível de nos afastar. Mas eu não creio que planeje coisas assim tão terríveis contra nós. Não sabe o que poderíamos fazer? Vamos fugir. Se nos juntarmos todos, dará certo. Muito bem. Hoje à noite arrombaremos a porta e fugiremos. Se tivermos sorte, chegaremos até as montanhas. E a que horas acha que devemos tentar? Acho que nossa melhor ocasião seria por volta de 2 horas. Doutor Zero, meu plano é executar todos os aldeões às 2:30 exatamente. Às 2:20 verificaremos se estão todos na sala de execução. Excelente. Quando terminar, Gorgo, venha para cá para comemorar o Zero. Estamos seguindo em direção à sua aldeia, meu filho. Vai salvar meu pai? Vamos, e depois vamos cuidar do Dr. Zero também. A que horas o senhor acha que chegaremos à aldeia, papai? Devemos chegar lá às 2 horas. Está tudo pronto, senhor. Você é muito ativo. Obrigado, senhor. Faltam 5 minutos para as 2 horas. Vou acordar todos os aldeões e trazê-los para cá. São muitos e talvez eu tenha problemas em trazê-los para cá. Vou levar alguns homens comigo, senhor, para dar tudo certo. Faço o melhor que puder. Traga todos eles. Se algum lhe causar problemas, não hesite em atirar e não erre o alvo. Não perca mais tempo. Traga-os depressa. Senhor. Começaremos quando apagarem as luzes. O que estão fazendo aqui tão tarde? O Dr. Zero ordenou que nos livrássemos dos aldeões esta noite. Oh, acha que vai destruir todos eles de uma vez? Não fale tão alto e tome cuidado. Vou tentar levá-los para a sala de execução comigo. Estejam preparados. Parem, parem, ou atiro. Fugindo, como pode acontecer isso? Atire neles, atirem todos para matar. Não me ouviu? Atire! Volte aquilo lá em cima. É a torre do Dr. Zero e ali está o seu robô gigante, vejam. Mas o que é aquela confusão lá embaixo? Há pessoas correndo desesperadas e outras atirando contra elas. Eu creio que chegamos na hora exata, meus amigos. São eles, são amigos. Por favor, ajude eles. Atirem neles, não os deixem chegar ao portão. Destrua aquela nave esquisita imediatamente. Outro
doutor. Eu tenho medo. É muito perigoso. Vamos dar o fora. Não pode. Tem que ajudar meu pai a destruir a torre, doutor Zero. Receio que isso seja impossível. O supercarro não tem armas e sem elas não poderemos lutar. Não deixe nenhum deles escapar vivo. Atire em todos eles. Em todos eles! Imediatamente. Que nos descobriram, não podemos ficar mais aqui. Temos que ir para a Torre Zero preparar nova localização secreta. Zero! Olhe, nosso robô gigante. Esqueça isso. Ainda temos placas antigravidade suficientes para fazer outro robô que seja maior e mais forte. Estamos gratos por nos ter salvo. Graças ao senhor, poderemos viver em paz novamente. Não, não. Deve agradecer a seu filho. E não se esqueçam também de Fantomas, que tanto nos ajudou. Dependemos sempre dele na luta contra o mal. Fantomas é, na verdade, o guerreiro da justiça.